No capítulo 18 da 10ª temporada de Reis, de quarta-feira, 15 de maio de 2024, o rei Salomão deixa Maqueta chorando na sala do trono e volta para a festa. Nebissete percebe que Salomão está meio diferente, mas a Ape aparece na festa dançando no meio dos convidados. Uma pausa aqui, para quem se lembra, o rei Davi tirou uma arca no meio da dança e a repreendeu severamente. Neste caso, o próprio Salomão permite a dança da Edomita Masaape e bebe vinho. E olha com sorriso irônico para a rainha de Sabá. Nem o príncipe Roboão não se agrada de ver a dança das Edomitas. A rainha de Sabá fica sem graça com a atitude irônica de Salomão. Assim, procurei saber o que é a tolice e a falta de juízo, mas descobri também: isto é correr atrás do vento, porque na muita sabedoria há muito infarto, e quem aumenta o seu conhecimento aumenta também a sua dor. Todos aplaudem Masaape por sua dança. Mal com o Senhor Deus, Salomão também aplaude a Cabelo de Fogo. Salomão e Masaape se beijam na frente de todos, e a rainha de Sabá fica sem graça. O rei Salomão elogia a sua dançarina Edomita, e a rainha de Sabá avisa a sua serva que vai partir. Furioso com as atitudes do pai, Roboão deixa a festa na frente dos convidados, e Salomão fica sem graça. Salomão sente falta de Maqueta e questiona ao servo a presença da rainha de Sabá. Conclui que o riso é tolice e que a alegria não serve para nada. Resolvi no meu coração entregar-me ao vinho, sem deixar de me guiar pela sabedoria e de me apoderar da loucura, até descobrir o que de bom os filhos dos homens poderiam fazer debaixo do céu, durante os poucos dias da sua vida. Eclesiastes capítulo 2, versículo 2 e 3. O rei Salomão corre atrás de Maqueta e olha para o seu filho que o gosta. Maqueta entrega o filho para sua serva Dara. Salomão revela que fez tudo aquilo para provocar ela, mas revela que está destruído por dentro, sem a rainha de Sabá. A rainha Maqueta diz sentir o cheiro, o sorriso e como queria abraçar e beijar esse Salomão, mas ele não é mais o mesmo Salomão que ela o conheceu. Maqueta deixa Salomão e entra em sua carruagem. A serva Adara questiona se Maqueta tem certeza se ela quer mesmo ir embora. Maqueta revela que ele não é mais o mesmo Salomão. Quanto ao orgulhoso e arrogante, Zobador é o seu nome, porque age com orgulho e arrogância. Provérbio capítulo 21, versículo 24. Sim, empreendi grandes obras, construí casas e plantei vinhas para mim. Fiz jardim e pomares para mim, e neles plantei árvores frutíferas de toda espécie. Sim, eu fiz para mim tanques de água, para eles regar o bosque em que reverdeciam as árvores. Eclesiastes capítulo 2, versículo 4 a 6. Salomão volta para a festa e manda todos continuarem o festejo. No caminho do perverso, há espinho e armadilhas. Quem quer guardar sua vida, afaste-se deles. Provérbio capítulo 22, versículo 5. Com os pensamentos longe de Deus, o rei Salomão dança no meio dos convidados e de suas mulheres. Cova profunda é a boca da mulher estranha. Aquele contra quem o Senhor se irá, cairá nela. Provérbio capítulo 22, versículo 14. E Salomão continua a se entregar à vontade da carne durante a festa com os reis. No futuro decadente, no clima preto e branco, o rei Salomão está batido e descreve aquele dia em que ele caiu totalmente e ficou longe da presença de Deus. Melhor é o jovem pobre e sábio do que o rei velho e tolo, que já não se deixa admoetar. Eclesiastes capítulo 4, versículo 13. Salomão pega e aperta o pergaminho no peito e chora no clima cinzentado. Na festa, o rei Salomão se lembra: comprei escravos e escravas,
e tive servos que nasceram na minha casa. Tive prata, ouro, tesouros de reis, tudo que você pode ou não imaginar. Eclesiastes capítulo 2, versículos 7 e 8. Kefler comenta para Mazahap Nebissete se o nosso iluminado não passou dos limites hoje. Mazahap Nebissete riam quando Kefler chama Salomão de iluminado. Nebissete é avisada da chegada de uma mensagem e ela questiona quem a mandou. O servo revela que veio de um povo gorrio e não sabe dizer quem especificamente mandou o recado. Nebissete desconfia do faraó Sisaque e acaba lendo: eu sei que o filho que você esperava era de Sisaque. Se quiser me manter calado, me encontre essa noite no Nilo, senão a próxima mensagem vai para o seu marido. Kefra questiona Nebissete sobre a mensagem misteriosa, mas a esposa egípcia desconversa a filha do rei Irão. Um dos governadores de Israel suborna um dos soldados na entrada de Jerusalém e deixa um homem de capuz entrar na cidade. O governador traidor mostra um homem misterioso aonde fica o quarto que ele deseja encontrar. Jabute tenta falar com Salomão, que rejeita o conselho do amigo. Melhor é ouvir a repreensão do sábio do que ouvir a canção dos tolos. Eclesiastes capítulo 7, versículo 5. Os reis bajulam Salomão por suas riquezas, festas e as mil mulheres do harém. Sim, eu me tornei importante e superei todos os que vieram antes de mim em Jerusalém. E pasme, a minha sabedoria nunca me abandonou. Eclesiastes capítulo 2, versículo 9. O homem misterioso tenta subir a escadaria de pedras do Nilo sem ser notado pelos soldados de Israel. Roboão comenta com Malaate as atitudes do pai. O homem de capuz invade o quarto de Namá e tira o capuz e mostra que é o bandido do Rezon. O mercenário do Rezon questiona por que Namá está tão doente e logo coloca a culpa em Salomão, o estado de saúde da sua amada Amonita, enquanto que Namá segue dormindo profundamente. Em frente à porta do quarto de Namá, Roboão encontra Zabute, que questiona como está o príncipe de Israel. Roboão revela a Zabute que acha que Namá nunca mais terá saúde e o pai não vai colocar a cabeça no lugar. Zabute revela que Salomão não quer conversa com a sua pessoa por causa da rainha de Sabá, que Salomão se nega a falar sobre o assunto. Zabute finaliza ao dizer que Salomão não quer mais os seus conselhos. Enquanto isso, Rezon ouve toda a conversa às escondidas atrás da porta. Roboão vê a mãe dormindo e vai embora. Rezon olha para Namá, a bela adormecida do pedaço, e diz que Salomão a trocou por outra novamente. Rezon se deita ao lado de Namá, adormecida, e diz que vai tirar ela dali. Sonolenta, Namá abre os olhos e avista Rezon ao seu lado, e a Amonita volta a dormir. Rezon afirma que vai voltar para buscá-la e sai do quarto de Namá. Nervosa, Nebissete vai ao encontro do carteiro misterioso. A egípcia descobre que Rezon é o santagista do pedaço, que diz saber o segredo dela. O bandido do Rezon ameaça Nebissete em ajudá-lo a sequestrar Namá, senão a segunda mensagem vai direto para Salomão. Rezon diz que vai revelar todos os detalhes de como ela se deitou com ele no Egito e revelar a marca de nascença da egípcia. Nebissete fica no beco sem saída, ou, quer dizer, no Nilo sem saída. A rainha Magueda chora e diz que vai criar o seu filho sozinho e vai seguir o Deus de Israel. Admirada, a serva Adara questiona se Magueda vai continuar servindo ao Deus de Israel, apesar de tudo. A rainha de Sabá diz que o Senhor Deus não tem culpa das más escolhas de Salomão. Enquanto isso, Salomão fica fora de si e se deita com várias mulheres. Quando chega o seu dia com Nebissete, Salomão é induzido pela esposa egípcia de fazer templos para outros deuses no Monte das Oliveiras. Jeroboão se despede de seu filho Nadabe
que agora é um jovem. Raquel discute com Jeroboão em querer morar em Jerusalém. Na entrada de Jerusalém, o profeta do Senhor atalha Jeroboão e o avisa que deseja falar a sós. O homem de Deus pega uma capa nova sobre os seus ombros. O profeta rasga sua roupa nova em 12 pedaços e entrega 10 pedaços para Jeroboão e revela a seguinte mensagem divina. Assim diz o Senhor, o Deus de Israel, eis que rasgarei o reino da mão de Salomão, e a você te darei 10 tribos. 1 Reis, capítulo 11, versículo 29 a 31. Continua no capítulo 19 de quinta-feira, 16 de maio. Se inscreva no nosso canal Resumo News, ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Compartilhem esse vídeo. Obrigado e até mais!